Então, galera, vamos para mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Renan, sou aqui do canal da Concept Películas. Antes de eu mostrar o que a gente vai estar fazendo nesse Virtus aqui, não se esquece de se inscrever no canal e se gostar do vídeo, aí no final do vídeo, deixa o like para estar ajudando a gente. Ok, let's go. Então, galera, como eu falei, né, a gente vai estar customizando esse Virtus, onde tem esses detalhes tudo encromado aqui, ó. A gente vai estar fazendo um envelopamento, né? Porém, não vai ser no Black Piano, nem no Preto Fosco, até já estão preparando aqui a peça, ó. Vai ser no Fumê, tanto essa parte aqui do para-choque, né, como esse aqui dos frisos. O emblema a gente vai manter, né, onde é o sensor aqui do ACC. A cor dele é bem bonita, né? A gente vai estar fazendo também essa parte aqui, também no fumê, né? Vai manter o preto aqui e o restante onde é meio cromado, meio alumínio aqui, no fumê. Então vai ficar bem legal mesmo. Os carros tem todos os detalhes tudo preto, né? Dá pra fazer roda também, mas ele não vai fazer. E aí, Nicole, diz um oi aí pra galera. Nicole, só de boa. A gente vai estar fazendo essa parte do para-choque também no fumê. Vai dar um contraste com o preto ali, vai ficar bem bacana mesmo, né? Pra quem não gosta de escurecer muito. Então bota o fumezinho ali, vai ficar legal. A gente vai colocar o mais escuro, né? O mais claro não aparece muito. Mas o mais escuro vai ficar bem bacana mesmo. Então acompanha aí, mostrar um pouco do processo e depois eu já venho com o resultado pra vocês. Bom, galera, a gente já finalizou a parte frontal aqui, mas depois eu vou mostrar pra vocês. Ele vai querer também fazer essa parte aqui, onde é o sensor do ACC, né? A gente sempre, pra quem pergunta, né, se vai funcionar normalmente, já fizemos o teste uma vez, funcionou, né, se não me engano, foi uma T-Cross, né? Então pode fazer aqui que não vai ter problema nenhum, né? Não vai alterar no sinal do ACC. Então, galera, finalizamos aqui o Virtus. Olha só que legal que ficou a frente.
gente colocou o fumê em cima do cromado, né? Então dá um efeito mais metalizado. Olha só que legal que fica, ó. Dependendo da posição que olha, aparece o Black Piano. Mas fica bem diferente. Também fizemos aqui o emblema, né? A gente não ia fazer, mas depois ele decidiu fazer. Olha só, fizemos o fundo grafite e coloquei um recorte Black Piano em cima, né? Pra dar esse efeito aí do emblema. Olha só que legal que ficou. E aqui também na lateral a gente fez o fumê em cima, onde era meio alumínio, né? A gente fez um fumê. No final do vídeo eu vou mostrar aí o antes e depois pra vocês verem a diferença, né? E na parte aqui de trás também do para-choque, olha só. Que louco que ficou. Esse friso aqui. E também fizemos o emblema, né? Também no fumê. E é isso aí, galera. Agora eu vou deixar com vocês aí o vídeo do antes e depois. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o like. E quem não é inscrito, já se inscreve, beleza? Valeu e até o próximo vídeo. Um abraço.